soltura. Dor-te a cabeça até aos pés. Dói-me pelo corpo todo e temo que deste modo vá chegar a minha vez. Vá chegar. Se dá a coluna serviçal, postura errada e pouco vertical, poderá ser da lombar e de tanto. Tens que matar para vencer na vida. Assédio há uns anos atrás, dentro do carro, à porta do meu prédio, a falar do dinheiro e dessa fama passageira. Mas hoje somos homens, sabemos que isso é poeira. Damn. Tão ingênuo e tão iludido, yeah. Mas talvez Deus me tenha ouvido. Hoje eu só quero é passar. Deus que estão e onde se expressar.